I think it's very important to establish stronger ties with the abolition, prison abolition movement in the U.S. Particularly since your conversation about decarceration may very well be more effective here in Brazil than we have been in the U.S. When one compares the political situation, of course there are aspects in which, as you were saying to me, when the U.S. Catches a cold, Brazil gets the flu. You know, so when we look at police violence and incarceration rates, we should recognize that in the U.S., we might also benefit from victories in your struggles here in Brazil. Because in some respects you seem to be able to move a lot more quickly than what takes us decades and decades and decades. É que vocês conseguem alcançar vitórias de forma muito mais rápida do que nós nos Estados Unidos, que às vezes levamos várias décadas para conseguir It happens within a shorter period of time, and I think that may have to do with the intensity of the organizing and the spirit of black people in Brazil. No processo de organizar-se. So I will also make a promise to you that I will convey this information to the activists and the scholar activists who are involved in the prison abolitionist movement, which also addresses the issue of the structural racism that is embedded in policing and imprisonment. No processo de policiamento e de encarceramento. And finally, the militarization of the police. A questão da militarização da polícia. And you know better than anyone what that means. And we are experiencing the increasing militarization of the police. So I think this is an issue around which we need to also coalesce and create alliances. Unirmos para criar coalições. But thank you for your amazing, inspiring work. Por seu trabalho que me inspira imensamente. Dado que somos aqui várias organizações e várias vertentes, mas que neste momento todos representamos a coalizão negra por direitos. Eu quero aqui registrar, Ângela, a oportunidade que nós tivemos em estar juntas em Goiânia, no encontro de 1000 mulheres no centro do Brasil. Isso nos deu mais força para continuar a nossa luta. E neste momento, nessa sala, tem aqui presente pessoas importantes que gestaram e pensaram o encontro de mulheres negras, que é a Selma, Leodina, Wanda Menezes, Regina Adame e eu na Executiva Nacional. Naquele dia, você esteve conosco e você deu uma tarefa para a gente, que era a construção da rede. Essa construção da rede de mulheres negras em defesa do bem viver, das políticas voltadas para o nosso povo, da segurança, do desencarceramento do nosso povo, nós estamos fazendo. E a gente precisa agora de mais força. Nós entramos na coalizão e nós estamos pelo país todo fazendo a diferença. Então nós estamos aqui dizendo para você que tarefa dada, tarefa cumprida. Nós precisamos agora é fazer mais um outro momento, que é o da reorganização dessa rede, e te chamar de novo para você conferir conosco num próximo encontro, esse encontro menor da rede nacional, que vai se fortalecer com a rede internacional. A gente vê aí as marcas de uma necropolítica desse governo de Bolsonaro. Bolsonaro
Além disso, também tem encampado uma agenda de eliminação de direitos e políticas sociais que vão desde o aumento da miséria e da fome, que atinge sobretudo as famílias negras, o corte nos direitos sociais como a área da educação, o fim do subsídio para remédios, né, voltados à hipertensão e diabetes, que acometem majoritariamente a população negra, e esse conjunto de políticas que ele implementa aqui a partir de uma cópia das políticas de execução de indesejáveis de Trump. Então, diante desse momento, né, de ascensão da extrema-direita aqui no Brasil, nos Estados Unidos, e a intensificação dessa agenda de necropolítica, isso exige também da gente ampliação da nossa articulação nacional e internacional. E esse é um dos desafios dessa coalizão negra por direitos e desse nosso encontro. Bem-vindos aqui também. Hoje, às 13 horas, entra em votação a possível remoção de mais de 800 famílias do território quilombola de Alcântara, no Maranhão, onde você já teve. Na década de 80, já teve essa expulsão das famílias, e agora com esse acordo do Brasil com os Estados Unidos, mais de 800 famílias serão expulsas de seu território. A gente precisa de uma voz que consegue dialogar com o Congresso americano e o Congresso brasileiro para o impedimento desse genocídio da população quilombola. Todo o território vai ser esvaziado para atender um projeto dos Estados Unidos que a gente não sabe qual é, né? Se é para lançar foguetes ou para pesquisa. Mas o que importa é que vidas serão afetadas diretamente com essa possível expansão da base de lançamento de foguetes em Alcântara. Porque estamos lutando a cada dia. Cada dia é um novo decreto, um novo projeto de lei. Hoje tramitam no Congresso Nacional mais de 5 mil projetos que tentam mudar o direito penal para endurecimento penal, para criminalização da população através de tipificação de novas condutas e um arrefecimento da política de drogas, extinguindo dentro do nosso ordenamento jurídico figuras como o tráfico privilegiado, que amenizam, né, que tentam implementar um desencarceramento no Brasil. Diante de todas essas questões, o que nós colocamos aqui também é uma forma como que nós podemos pensar novas formas estratégicas de enfrentar esse governo, que defende um discurso democrático, mas que para nós, pobres, pretos, periféricos, a democracia não alcança. É muito importante para nós a conexão com a senhora, com você, para dar visibilidade para a nossa luta internacionalmente, porque a gente só aparece aqui quando consegue repercutir fora do Brasil as nossas ações. Nós precisamos construir uma rede internacional de solidariedade da diáspora negra. Nós precisamos mobilizar artistas negros, brasileiros e americanos. É uma obrigação nossa histórica conseguir pautar o genocídio como um problema nas Américas Negras. E é importante que a senhora volte do Brasil hoje sabendo que há uma organização nacional no movimento negro, consequente, construída no tempo e na história, e que fala em nome do povo negro brasileiro, que muitas vezes não tem espaço, por exemplo, na esquerda brasileira. Então é muito importante para nós a aliança com a senhora, a partilha, a colaboração, que a senhora possa nos oferecer isso também. Aqui.